sou Amanda Bonito, tô começando mais um vídeo aqui no canal. Bora pro vídeo. Aqui no canal não, né? Eu nem sei se eu fiz a intro da Camille certa. Fala galera, eu sou a Camille Leal, tô começando mais um vídeo aqui no meu canal. Ai, que rima mais o nome dela, né? Mas enfim, gente, deixa eu falar abaixo, porque eu tô invadindo o canal da Camille pra gravar esse vídeo pra vocês, porque é o seguinte, gente. Eu vou trollar ela hoje, né? Eu, no canal da Camille, começando o vídeo dela, obviamente é uma trollagem, vocês já sabem disso de cara, já dá pra perceber, né? Bom, o que vai acontecer no vídeo de hoje? Tô aqui, eu tava ali no quarto com ela, levei essa ideia brilhante na minha cabeça, assim, tipo, plim, fez um plim, assim. E aí, eu pensei, por que não dar louca, me trancar no banheiro, entendeu? Começar a gritar, tá coisa no chão, sei lá, fingir que eu tô fazendo alguma coisa, tô passando mal, não sei, dentro do banheiro, pra ver qual vai ser a reação da Camille. Então, tô ansiosa pra ver, então vim aqui pra fora começar esse vídeo. Falei pra ela que eu ia no banheiro, que eu ia tomar água, então ela tava com sede, que eu já voltava. Então ela falou que ela ia trocar de roupa, enfim, porque eu vim aqui pra gente gravar uns videozinhos, sabe? E aí, enfim, aí eu vim aqui pra fora pra falar com vocês, né? Pra ela não me ver, não me achar. E assim, gente, eu tô super ansiosa, porque eu acho que ela vai ser muito engraçada. Não sei como é que eu vou ter que me segurar pra não rir, porque eu quero dar bem a louca, assim, começar a gritar, sabe? E aí eu acho que ela vai ficar tipo assim, cara, o que que essa menina não tá fazendo nesse banheiro? Só que eu acho que ela vai ficar preocupada também, porque como eu não vou responder, porque com certeza vai perguntar, Amanda, o que tá acontecendo? E eu não vou responder ela. E aí, tipo, acho que ela vai ficar bem, tipo, cara, meu Deus, essa menina tá bem, será? Mas enfim, eu tô ansiosa pra ver o que vai acontecer. E é isso, o que que eu vou fazer, gente? Eu vou sair daqui, eu jogo direto ali no banheiro. Entendeu? Não vou ir pro quarto, não vou esperar mais, vou fazer tudo diretão. Vou chegar ali, vou gravar lá, eu lá dentro do banheiro, e vou deixar uma câmera posicionada ali fora pra pegar ela ali fora pra ver a reação dela, porque acho que vai ser bem engraçado, entendeu? Então é isso, gente. Vamos lá. Antes de começar o vídeo, deixa o seu like, se inscreve aí embaixo no canal, ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo. E também se inscreva no meu canal, pra dar uma forçazinha pra mim e pra Mili. E é isso, gente. Vamos lá então, que eu tô ansiosa. Deixa eu entrar aqui. Pra mim ver onde que eu vou colocar e vou falar abaixo, porque agora é perigoso ela sair do quarto. Calma, eu tô aqui. Deixa eu entrar. Gente, meu Deus. Acabei de ter uma ideia brilhante. Essa ring aqui tá literalmente no lugar perfeito. Eu vou colocar o celular na ring. Só que pra ela não ver, eu vou esconder a ring. Na verdade, eu não sei se eu coloco na ring. Porque eu tô com medo dela ver. Será que, tipo, na verdade não. Como a ring já tava ali, eu acho que ela não vai desconfiar. Porque ela mesma deve ter colocado a ring. Então o que que eu vou fazer? Eu vou colocar um monte de coisa em cima. Como se tivesse a mãe dela, tivesse pendurado roupa ali. Entendeu? Eu vou fazer isso. Vamos lá, então. Vou ficar em silêncio. Vou parar de gravar, posicionar ali. Já volto com vocês pra ela não sair do quarto. Porque ela tá bem aqui do lado. Gente, eu posicionei a câmera aqui. E eu coloquei toalha em cima da ring. E, tipo assim, tá normal, sabe? Tá no mesmo lugar onde ela tava. Então eu acho que aqui vai ficar bom. Tipo, ela não vai desconfiar. Gente, já tô aqui dentro do banheiro já. Eu vou ver se eu consigo posicionar aqui dentro do banheiro pra mim não ter que ficar segurando. Deixa eu ver aqui. Ai, já sei. Deixa eu pegar esse negocinho aqui, colocar aqui. Deixa eu ver se vai pegar certinho eu aqui. Eita, gente, calma que eu tenho que arrumar pra ver se vai ficar bom. Vamos ver se... Deixa eu ver. Será que tá me pegando aqui? Não sei se tá me pegando. Calma aí, gente. Gente, achei um lugar muito melhor aqui, que me pega super bem. Dá pra pegar um tanto do banheiro aqui. Não sei se dá pra pegar bem aqui a porta, mas enfim, vamos começar. Vou começar. Amanda, para! Tu para, tá me deixando com medo. Para de gritar, Amanda. Tô ficando assustada. Para, Amanda! O que tá acontecendo? Tá chorando?
mulher? O que aconteceu? Por que você tá chorando? Responde, Amanda. Abre essa porta. Para, foi... O que aconteceu? Do nada você ficou assim? Abre isso. Para de gritar, Amanda, por favor. Amanda, o que aconteceu? Por que você tá chorando? Abre essa porta. O que aconteceu, velho? Foi do nada, você tava bem até agora. Para. Vou ligar pra minha mãe, Amanda. Não sei o que eu faço com você. Abre a porta. Amanda, abre essa porta. O que você tá batendo, véi? Amanda, para de bater. Fala, o que aconteceu? Por que você tá chorando? Sai, vamos conversar, abre isso. Ai, sai, Camille. Por que assim, Rosaia? Por que assim? Véi, eu não sei o que vou fazer com você, Amanda. O que que tá acontecendo? Sai aqui fora pra gente conversar. Amanda, por favor, para de bater as coisas. Amanda, cara, eu tô te pedindo, por favor, para de bater. Eu fiz alguma coisa? Não. Então por que você tá assim? Por favor. O que aconteceu? Sai fora pra gente conversar. Amanda, só não bate as coisas, por favor. Amanda, por favor. Dá licença. O que que aconteceu? Amanda, deixa o box, por favor, é vidro, pode quebrar. Eu só quero te ajudar, eu tô ficando preocupada. Dá licença. Não bate, tá se machucando. Por favor, Amanda, abre. Por favor, dá licença. Dá licença, você vai sair? Não sei. Oh, eu só vou sair daqui se você falar pra mim que você vai sair daqui de dentro e vai conversar comigo. Amanda. Se você continuar desse jeito, eu vou continuar aqui te incomodando. Ai, eu só vou sair se você falar pra mim que você vai sair de dentro desse banheiro. Amanda! Responde, véi! Mano, velho, tô ficando preocupada. Vou ligar pra minha mãe, vou ligar pra sua mãe. Responde. Não liga pra minha mãe. Então responde o que eu tô perguntando. O que que tá acontecendo? Tô ficando preocupada. Desliga essa água. O que que tá acontecendo? Dá licença. Quando dá licença, você vai sair daí de dentro? Sim. Você vai ir conversar comigo? Sim. Tá, então eu vou sair, tá? É pra você sair. Tá bom, vou sair. Olha a câmera lá, é tudo brincadeira. Você tá
Tava preocupada? Nossa, é. Como você fez essa bosta aqui? Ai, eu coloquei umas toalhas. Mas eu fiquei procurando, fiquei assim, ó. Mas eu não ia imaginar que tava ali. Cara, eu tava lá longe, eu tava fazendo uma cena, assim, sabe? Tipo, pra você ficar preocupado, pra você se preocupar comigo, sabe? Tô testando a sua lealdade quanto amiga, quanto você ia ficar triste de me ver. Não, eu achei que você tava com problema, eu ia chamar o SAMU, sei lá, o que eu faria pra você. Ah, nossa, deixa eu tirar isso daqui. Você tava dormindo até agora. Meu Deus. Aí do nada. Começa a fazer uma cena, gritar, chorar, espernear. Então, mas é que tipo, eu tive essa ideia brilhante, assim, na minha cabeça, de do nada, assim, enquanto tava aqui, a gente tava conversando, daí eu pensei nisso. Daí eu falei, por que não trollar a Camille no próprio canal dela? É do meu canal? Sim. Amiga, olha, gente, você... além de tudo, eu sou uma ótima amiga, então gerando conteúdo pra você. Que foi que você fosse pedir pra você gravar isso? Também. Já me pediram uma vez pra falar bem a verdade pra você. E aí você fez? Sim, só que gente, tipo, eu tinha esquecido. Gente, por favor, parem de pedir esses vídeos pra Amanda, porque ela vai me deixar maluca ainda. Ai, achei ela muito fofa. Amanda, vamos conversar, Amanda. Amanda, para, desliga a água, Amanda. Vem, você tava fazendo com a torneira aberta, não é à toa. Sei lá, eu tava fazendo qualquer coisa. Tava pegando um sapato, tava no chão, tava batendo. Tava batendo na parede, tava gritando. Gritando foi nossa, engraçado. Véio. Eu achei que você tava passando por algum problema. Gostou? Não. Tchau. Então, tá bom. Bom, gente, se inscreve aí no canal da Camille. Um beijo pra vocês. É o mínimo, vocês, né? Depois do que eu passei, é o mínimo você se inscrever. Se inscreve no meu também, porque minhas trollagens são geniais. Não. Só um beijão e até o próximo vídeo. Tchau.